sou o Lucas. Fala galera, eu sou o Lucas Chicken Gun. E hoje eu vou mostrar pra vocês qual é o verdadeiro som de morte que o Chicken Gun não te mostrou. A vida não é uma linha reta. Na real, ela acontece em ondas. Ruffles, viva essa onda. Antigamente até agora. Esse som de morte não foi botado no... O Chicken Gun não fez isso, velho, galera. Foi de algum jogo do Chicken Gun que é esse som, velho. Esse é o som de morte de hoje em dia, que todo mundo conhece. Bora ver. Parece os vizinhos. Esse som de morte não foi. O Chicken Gun não fez isso no Chicken Gun. Foi botado de um jogo, galera. Foi botado de um jogo. Pera aí, galera. Deixa eu mostrar o jogo pra vocês. Esse jogo, Shark Shockers, que eu não sei o nome direito dele. Mas só sendo que foi desse jogo que foi colocado sons de morte do Chicken Gun, que foi lançado muito tempo. Então esse aqui foi o vídeo e fui.